Legislativo debate os serviços prestados pela Enel em Goiás. Comissão de Agricultura quer a criação de grupo de estudo técnico de apoio ao setor agropecuário no estado. E ainda, a palestra em comemoração ao Dia Mundial da Água. Agora, no Repórter Assembleia. Na reunião da CCJ, na tarde desta terça-feira, entre os processos da pauta de discussão parlamentar, o de autoria do deputado delegado Eduardo Prado, sobre a criação da Política Estadual de Segurança de Barragens. Confira outros destaques na reportagem de Jonathan Moreira. Com todos os seus titulares presentes, a Comissão de Constituição, Justiça e Redação discutiu sobre vários assuntos, dentre eles, o orçamento impositivo. Dois projetos foram aprovados. Na reunião da próxima semana, vários projetos serão votados. Destaque para a proposta do deputado Henrique Arantes, que prevê o parcelamento do IPVA em até 12 vezes. O contribuinte, já acostumado a pagar as coisas bem dividida, carnê de carro, IPTU, e aí pagaria o IPVA, que é o imposto em cima do seu veículo, também na mesma forma, diluindo o seu orçamento durante o ano. Eu acho que daria um conforto maior para o contribuinte e o Estado se programaria melhor para receber IPVA todo mês e não só num semestre do ano. Outro assunto que também não foi votado, mas foi alvo de discussão, é o projeto do delegado Eduardo do Prado. O parlamentar pede a criação da Política Estadual de Segurança de Barragens. O objetivo é cadastrar, fiscalizar e monitorar as barragens no estado. Carlos Cabral, que além de ser relator deste projeto, é autor de outra medida que vai ajudar a prevenir aqui no estado acidentes como o de Brumadinho, em Minas Gerais. Nós não temos uma disposição sobre a segurança dessas barragens. Nós temos aqui rejeitos industriais, nós temos rejeitos de mineração e barragens para água, para produção de energia e criatórios também de peixe e outros usos. Não existe nenhuma disposição aqui que regulamente a segurança dessas barragens, com o processo de licenciamento. Então, esse é um ato falho nosso aqui em Goiás. Você veja que nós estamos aqui na Assembleia tentando antecipar ações que possam prevenir os desastres que aconteceram em Brumadinho, por exemplo. Então, a Assembleia está de parabéns aqui por discutir. Nós temos quatro matérias sobre o assunto tramitando, uma delas é da minha autoria. E o que a gente quer e realizamos aqui ontem foi, inclusive, um debate com a Comissão Externa do Desastre Brumadinho da Câmara Federal. Vieram quatro deputados federais aqui para debater esse assunto. O que a gente quer realmente é compor uma legislação. Na fila de espera também está o projeto de Amauri Ribeiro. O deputado quer que seja obrigatória a tradução das sessões plenárias, comissões e outras reuniões da casa para a língua brasileira de sinais. A tradução de Libras hoje já se instalou por todo o país, né, em todas as assembleias, já está sendo usado e já há algum tempo, e aqui a Assembleia Alego não poderia ser diferente. É uma forma que a gente tem de contemplar todas as pessoas a estarem assistindo aí a TV Assembleia. Em plenário, os parlamentares fizeram a apresentação de matérias e, em destaque, a proposta do deputado Tiago Albernaz de extinção da CDTC, Câmara Deliberativa do Transporte Coletivo. Quem traz mais informações é a repórter Gabriela Gouveia. Primeiro da fila na apresentação de matérias, Tiago Albernaz anunciou durante a sessão desta terça a proposta de extinção da CDTC, a Câmara Deliberativa do Transporte Coletivo. Infelizmente, o que cabe à CDTC ao longo das últimas décadas é apenas discutir o transporte coletivo no aumento da sua passagem. Em momento algum se propõe uma melhoria da qualidade do serviço, se propõe uma nova linha de investimentos, uma melhoria de fato na prestação desse serviço. Então o que nós estamos propondo é que a CMTC, que é um órgão, uma companhia metropolitana, que é estruturada, tem técnicos que entendem do sistema, que entendem dessa complexidade que é a questão do transporte coletivo, ela vem incorporar a CDTC, porque a CDTC perdeu o seu papel. Representante da Assembleia na CDTC, Alisson Lima, disse que ainda vai conversar com Tiago Albernaz para decidir se apoia ou não a extinção da Câmara. A princípio, eu estou mais tendencioso a ficar preocupado com essa desarticulação da CDTC, porque estudando o contrato desde 2007, o contrato que hoje está em vigência, a Câmara Deliberativa ela tem realmente amplos poderes contratuais para poder executar o transporte coletivo, fiscalizar o transporte coletivo, deliberar políticas públicas. Na verdade, eu acredito que o caminho tem que ser inverso, é fortalecer a CDTC, é fortalecer a CMTC, que é o órgão de fiscalização,
mas também resolver os problemas, não é só da boca para fora e discurso político. Outra proposta apresentada em plenário isenta de impostos a compra de veículos por motoristas que trabalham utilizando aplicativos. O autor da proposta falou em facilitar o acesso ao mercado de trabalho. A proposta é fazer uma equiparação com a classe dos taxistas, que já são beneficiados com essa isenção. E nada mais justo do que você equipare essas duas classes. Por quê? Porque a população já se decidiu ser favorável a esse tipo de comercialização de transporte por via de aplicativos. A mesa diretora da Assembleia também recebeu, durante a sessão de hoje, requerimentos para a criação de duas novas frentes parlamentares. Uma sobre parques tecnológicos e a outra sobre regularização fundiária. Essas duas frentes parlamentares se juntam a outras 12 que foram aprovadas há cerca de 10 dias aqui no plenário. Na tribuna, Antônio Gomide comentou a proposta de emenda à Constituição que quer garantir o pagamento de servidores no mês trabalhado. A PEC reúne assinaturas de 16 parlamentares. Nós queremos não só mudar o artigo 96, pagando dentro do mês trabalhado, mas mostrar que também é possível, com bom planejamento do governo do Estado, é possível garantir que esse pagamento seja feito adequadamente, porque é uma forma de fazer justiça ao servidor e é uma forma também do governo estadual acenar positivamente a esse próprio servidor. E logo depois que a proposta de emenda à Constituição foi apresentada, os deputados aprovaram a abertura de um novo crédito especial à Secretaria de Educação, desta vez no valor de quase 35 milhões. De acordo com a pasta, esse valor vai ser utilizado para o pagamento de servidores. O presidente da casa comentou o assunto. Não só essa, como outras, em outras oportunidades aí no começo dessa legislatura, que nós estamos votando créditos suplementares para poder ajudar o governo e principalmente a Secretaria de Educação a quitar os débitos do mês de dezembro. A Assembleia está pronta. Eu gostaria de destacar aqui mais uma vez a presença grande, o número, o quórum de deputados em toda essa legislatura está mostrando o comprometimento de todos os deputados. A criação de frente parlamentar da regularização fundiária e ainda de um grupo de estudo técnico de apoio ao setor agropecuário em Goiás estiveram entre os assuntos discutidos durante reunião da Comissão de Agricultura, Pecuária e Cooperativismo realizada nesta terça-feira. A Comissão de Agricultura, Pecuária e Cooperativismo da Assembleia Legislativa realizou nesta terça-feira sua primeira reunião. Diversos temas do agronegócio foram discutidos entre os integrantes da comissão e representantes da OAB, Agrodefesa, entre outras autoridades. A criação de um grupo de estudo e uma frente parlamentar da regularização fundiária foram alguns dos temas da reunião. A primeira reunião da Comissão de Agricultura, Pecuária e Cooperativismo, ela teve a finalidade principal de buscar uma aproximação entre as diversas entidades aí inerentes ao agronegócio, como é o caso de federações, como são casos de diversas secretarias, como a própria Secretaria SEAPA de Agricultura e Pecuária, como a própria Secretaria do Meio Ambiente também. Então, essa aproximação, a criação de um grupo de trabalho que vai debater todos os assuntos aí inerentes ao agronegócio também, que a gente vai iniciar em breve, devemos ter aí em torno de uma reunião por mês, se for necessário, faremos mais, de acordo com as demandas que chegaram até nós. Então, essa é a importância dessa primeira reunião, concluída com sucesso. Diversos representantes dessas entidades estiveram presentes e eu agradeço a cada um de vocês que veio aqui debater com a gente e propor soluções para o agronegócio, que é a base da economia goiana. Muito importante o fórum de discussão de todos os assuntos pertinentes ao desenvolvimento do setor agropecuário no nosso estado de Goiás. Nós temos aqui a importância da participação da Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, com o propósito, acima de tudo, de estarmos acompanhando e, juntamente com toda a Assembleia Legislativa, propondo os projetos para o desenvolvimento desse importante setor da economia do nosso estado de Goiás. E ainda na manhã de hoje, o deputado Paulo César Martins promoveu no auditório Solon Amaral audiência pública para debater a prestação de serviço de fornecimento de energia elétrica pela empresa Enel, em Goiás.
Mais uma vez, a frequente queda de energia elétrica na zona rural foi pauta de discussão na Assembleia Legislativa. Uma audiência pública promovida pelo deputado Paulo César Martins, do MDB, debateu o tema. O diretor de Relações Institucionais da Enel garantiu que, neste momento, a empresa está seguindo um plano de melhoria emergencial. Foi apresentado para a Agência Nacional de Energia Elétrica e para o governo do Estado um plano que nós chamamos de plano de melhoria. Esse plano de melhoria, ele contempla tanto a expansão do sistema quanto o efetivo investimento nas manutenções de redes. Nós estamos aumentando o número de turmas que vai fazer o atendimento, principalmente no meio rural. Na região sudoeste do estado, foram aumentados em 50% o número de turmas. E outra ação que vai ser feita para o meio rural é o acréscimo da quantidade de podas e limpeza de faixa, porque isso é um problema grave que provoca muitos desligamentos nas redes. Os prejuízos na produção da pecuária leiteira, responsável hoje no estado pela produção diária de 7 milhões de litros de leite, estão sendo sentidos pelos próprios produtores. As quedas são constantes no fornecimento de energia, com períodos de até 15 horas sem luz. As condições de energia são precárias para o produtor de leite. Hoje, mais de 90% da produção de leite goiana ela é tirada através de ordenha mecânica. E a ordenha mecânica só funciona com energia. E as condições de fornecimento de energia para o produtor de leite são muito precárias. Tem propriedade do estado, fica até 5 dias sem energia. Produtor, muitas vezes, sendo obrigado a jogar o leite fora por falta desse bem tão essencial. A audiência, além de discutir temas de interesse da produção leiteira, a desigualdade na concorrência dos pequenos produtores com os fortes subsídios governamentais dos produtores rurais e a falta de incentivo para a área, nortearam o debate. Só além dessas questões de infraestrutura, nós também temos uma carga tributária alta, uma taxa de juros muito alta no nosso país, e que tira de nós a competitividade com os produtores de outros países, né? Nós precisamos gerar políticas públicas para que o produtor tenha uma rentabilidade maior, tenha um amparo maior do Estado e com isso ele possa se manter na atividade, gerando renda, gerando emprego e mantendo o homem no campo. Com a ideia de promover o debate sobre o desenvolvimento do setor hoteleiro em Goiás, a Comissão de Turismo se reuniu esta manhã, aqui na casa, com a presidente da Associação Brasileira da Indústria de Hotéis. A Comissão de Turismo da Assembleia Legislativa recebeu na manhã desta terça-feira a presidente da Associação Brasileira de Indústrias de Hotéis de Goiás, Vanessa Pires, que apresentou aos membros da comissão o projeto Ecotel 2019, que desta vez será em Goiânia. Oportunamente, o Conotel chegou a Goiânia, chegará no dia 8 a 10 de maio deste ano, para receber os hoteleiros e todos esses segmentos mencionados de todo o Brasil. E nessa oportunidade a gente vai receber em torno de 5 mil pessoas na nossa cidade, movimentar toda a cadeia turística da nossa capital, do estado de Goiás, e mostrar a eles o que é o potencial turístico daqui, os nossos produtores, os nossos fornecedores, que aqui temos grandes produtores e fornecedores. Então, este momento aqui na Assembleia Legislativa, juntamente com a Comissão de Turismo, foi de fundamental importância para que a gente pudesse estreitar uma grande parceria, onde a gente preza muito pela parceria público-privada. E a hotelaria está fazendo isso por onde ela, a BIH Goiás passa, como já fizemos em várias regiões e cidades do nosso estado. E aqui, mais uma vez, a gente aperta as mãos junto aos deputados para que a gente possa pensar juntos e desenvolver os grandes projetos do turismo que temos para o nosso estado de Goiás. Os integrantes receberam também a coordenadora de gastronomia da Goiás Turismo, que ressaltou a importância dos festivais gastronômicos no fortalecimento do turismo em Goiás e destacou o Festival de São Simão, que vai ocorrer durante a Semana Santa.
Em Goiás, há 16 anos a gente iniciou esse movimento da gastronomia e ele alavancou vários outros setores. Hoje a gente pode ver, por exemplo, a valorização do profissional da gastronomia. Antes ele era conhecido como um cozinheiro, de forma pejorativa, e um cozinheiro é uma pessoa muito, é um profissional muito importante, não é? Então, e aí surgiram inúmeras faculdades. Hoje, quantas faculdades, quantas pessoas estão se melhorando nessa, capacitando e se melhorando nessa profissão, para atender um mercado que está cada dia mais exigente, né? As pessoas querem ir para a mesa e querem ter uma boa mesa. O presidente da Comissão de Turismo, deputado Coronel Adailto, destacou a necessidade de eventos como a Ecpotel e festivais gastronômicos para o fortalecimento do turismo em Goiás. Esse é o nosso foco, agraciado que fui com a eleição para presidente da Comissão de Turismo, abraçado aqui pelos nossos deputados que compõem esta comissão, nós trabalharemos muito. Eu disse há pouco e vou repetir, nós estamos na trincheira para trabalhar e trabalhar demais para fazer acontecer o turismo no nosso estado de Goiás. Em visita oficial ao TCE, Tribunal de Contas do Estado, a Comissão de Serviços e Obras Públicas da Alego firmou parceria de fiscalização. O encontro aconteceu no gabinete da presidência do Tribunal de Contas do Estado. O pedido partiu do presidente da Comissão de Serviços e Obras Públicas da Assembleia Legislativa. O deputado Antônio Gomide, do PT, solicitou o detalhamento da situação de obras públicas do Estado, entre elas as que estão em andamento e as que estão paralisadas, além da execução orçamentária prevista para cada uma delas. A intenção nossa é aproximar junto ao Tribunal de Contas do Estado, do qual é hoje uma assessoria muito importante no sentido de colocar para a gente uma radiografia da quantidade de obras que estão paralisadas no Estado. Participaram da reunião os deputados membros da comissão permanente. O presidente do TCE, seu Marrec, deixou claro o apoio do órgão. O tribunal tem muita experiência e pode contribuir muito com os trabalhos da comissão permanente. Ao longo dos últimos anos, nós já desempenhamos uma série de trabalhos com vistas a esta situação incômoda de a obra iniciar, paralisar e uma outra obra se iniciar sem que aquela que iniciou-se anteriormente não foi concluída. Além de ferir a lei de responsabilidade fiscal, que não permite que isso ocorra, é um incômodo e a população, que é quem deve receber os benefícios dessa obra, não recebe. Daquilo que nós temos em termos de orçamento, poder fazer com que o governador nos coloque um programa de ação, um plano de trabalho, para que essas obras não fiquem paralisadas. Uma CPI que já está em curso na Assembleia Legislativa e que vai, obviamente, ajudar a colocar alguns dados, colocar um cronograma de trabalho, aquilo que há quantos anos está paralisado, obras que estão licitadas, obras que têm convênio ou algumas obras que empreiteiras que pegaram não deram conta de trabalhar. Ou seja, esse diagnóstico ele vai ser extremamente importante na medida que se instalar a CPI na Assembleia Legislativa. Em comemoração ao Dia Mundial da Água, celebrado no último dia 22 de março, a Diretoria de Saúde e Meio Ambiente do Trabalho promoveu palestras sobre planejamento e gerenciamento dos recursos hídricos. Água. Impossível viver sem esse recurso natural. Alice Cristina utiliza água todos os dias em casa e também no trabalho. E segundo ela, de forma consciente. Pouca água. Eu reutilizo a água da máquina para lavar quintal, lavar o banheiro, a área do fundo. Sempre eu estou reutilizando. Na pia sempre estou deixando alguma coisa, um recipiente com água para poder estar enxaguando, sem estar deixando a torneira correr a água. O Dia Mundial da Água é comemorado em 22 de março desde 1992 e tem como foco principal a conscientização da população internacional acerca do uso correto da água potável. E para celebrar esse dia, a Assembleia Legislativa promoveu uma palestra sobre os cuidados gerais e manejo adequado da água e também a forma correta de descartar o óleo de cozinha. A palestra foi transmitida aos servidores da casa pelo especialista em recursos hídricos, Divino Lázaro de Souza. Trazer para o parlamento, você amplia a discussão a respeito da importância do recurso água. Tá? É a sua utilização, é a contaminação que a sociedade muitas vezes fazem desse recurso, reduzindo as possibilidades de você captar, tratar e distribuir para a população a água tratada.
A palestra sobre a importância do uso correto da água foi uma parceria entre a Comissão de Meio Ambiente, SESMIT e Diretoria de Saúde da Assembleia. As consequências mais graves estão diretamente relacionadas à saúde física da pessoa, sejam através de doenças virais, doenças bacterianas, na sua maioria, agravos infecto-contagiosos, hepatites virais, doenças diarreicas agudas graves, dentre outras, cólera, que pode levar à morte em um curto período de tempo, bem como o acúmulo indevido de água, que facilita a proliferação do mosquito Aedes aegypti, que aumentou em 200 vezes o número de notificações dos casos também de dengue no país todo. Isso também é muito preocupante. A Escola do Legislativo promove esta semana um curso sobre o poder legislativo e processo legislativo. A capacitação é direcionada a servidores da casa. No segundo dia do curso, o tema da aula foi Introdução ao Processo Legislativo. A aula foi proferida pelo procurador da casa, Rafael Vasconcelos. E hoje nós vamos aprender os princípios básicos e as noções gerais que regulam esse procedimento. A finalidade dele, que é a produção principalmente de atos normativos primários, e quais são as normas que regem todo esse procedimento. No seguir do curso, os demais professores eles vão entrar nas particularidades. O curso é voltado para os servidores da Assembleia, uma oportunidade de reciclagem de conhecimento, principalmente na área jurídica. Esse curso ele é muito importante para todos os servidores da casa, né? Para conhecer mais do funcionamento da casa, do regimento interno, para assessorar melhor os deputados na questão jurídica também, dos processos legislativos. Eu sempre busco me qualificar, aperfeiçoar, participar de cursos de qualificação, até para o aprendizado pessoal, qualificação pessoal e também, consequentemente, para a assessoria do deputado com quem eu trabalho. Em solenidade realizada no plenário Getulino Artiaga, a campanha da fraternidade deste ano, que traz o tema Fraternidade e Políticas Públicas, foi apresentada no Poder Legislativo. Na noite desta segunda-feira, a Assembleia Legislativa recebeu várias autoridades políticas e da Igreja Católica. A sessão solene marcou o lançamento da Campanha da Fraternidade 2019. A Campanha da Fraternidade é um dos movimentos mais importantes da Igreja Católica no Brasil. O principal objetivo é despertar nos fiéis a solidariedade e abordar temas que chamem a atenção para problemas sociais. Neste ano, o tema abordado pela Conferência Nacional dos Bispos do Brasil é Fraternidade e Políticas Públicas. As políticas públicas são aquelas coisas mais elementares que não são puramente de governo, mas são políticas que todos podem fazer se amam o seu país, a sua terra, a sua cidade, podem fazer. Claro que aos deputados e aos governantes cabe uma missão mais especial, mais na frente, digamos, conduzindo as políticas públicas, trabalhando para que elas aconteçam em todo o Estado. O deputado Humberto Aidar, presidente da Comissão de Constituição, Justiça e Redação, é o principal representante do movimento na Assembleia. O parlamentar falou sobre a importância de levar o tema para ser debatido dentro da Casa de Leis. Esse ano é um tema que tem tudo a ver com a Casa, porque fala de políticas públicas, não é? Não dá para pensar em fraternidade, em igualdade, em cuidar, em assistir, sem que haja participação dos legisladores. Hoje, depois da sessão, vou levar como presidente da Comissão de Justiça da Casa e Comissão Mista, as principais comissões, eu vou levar esse tema sugerindo aos deputados que aproveitem o seu mandato para apresentar proposituras que vão de encontro ao tema abordado deste ano da campanha. O presidente da Casa, Lissauer Vieira, se mostrou aberto ao movimento e interesse em debater as propostas da campanha da fraternidade. Quando nós vemos temas importantes discutidos, como fraternidade, políticas públicas, e nós abrimos as portas através de sessões solenes, através de participação de autoridades eclesiásticas, isso fortalece o parlamento, isso mostra que a valorização da religião, a valorização da família, ela precisa ser passada através do poder legislativo. O poder legislativo é o poder que é a voz da população. E se nós somos voz da população, nós precisamos dar voz às
coisas boas e as políticas públicas que venham de interesse às necessidades da população. Este padre representou o prefeito de Goiânia e falou da importância em debater a campanha da fraternidade, não só durante o período quaresmal. São temas importantes que a igreja nos pede para fazer uma reflexão durante a quaresma. Uma reflexão, mas é para que nós vivamos todos os dias de nossas vidas. A campanha da Fraternidade 2019 termina no Domingo de Ramos. O deputado Humberto Aidar acompanhou o presidente da Assembleia Legislativa, Lissauer Vieira, em missão oficial realizada entre os dias 17 e 22 de março, que tratou sobre o lixo zero. O fórum de debate foi realizado na cidade de São Francisco, nos Estados Unidos. Nós estivemos no consulado do Brasil em São Francisco e o embaixador, que hoje faz o papel de cônsul lá, nos disse: olha, pode-se fazer tudo, mas é imprescindível investir na educação, é na base, a criança é que tem a aprender. Então, mesmo com essas nossas iniciativas, para chegar no patamar que hoje está a Califórnia, nós vamos demorar alguns anos, quem sabe algumas gerações, mas se não tomar a iniciativa, né, a iniciativa do ataque é que ganha a guerra. Então a Assembleia quer dar esse primeiro passo, tornando a Assembleia lixo zero. E para esta quarta-feira, o presidente Lissauer vai vistoriar o andamento da obra da nova sede do Poder Legislativo no Parque Los Andes. O presidente da Assembleia Legislativa, deputado Lissauer Vieira, e o governador Ronaldo Caiado vistoriam nesta quarta-feira, às 8 da manhã, o andamento da obra da nova sede do Poder Legislativo no Parque Los Andes. Na ocasião, também será lançada a nova identidade visual da Assembleia, que terá como slogan "A Casa é Sua". A retomada da obra da nova sede da Alego ocorreu no dia 25 de fevereiro, 10 dias depois que o presidente da Assembleia, Lissauer Vieira, assinou a ordem de serviço. A empresa vencedora da licitação, JL Construções, apresentou o melhor orçamento, gerando economia de R$ 22 milhões. Tivemos um procedimento licitatório tranquilo, com 6 empresas que participaram, e a que se sagrou vencedora foi a JL, com um deságio de R$ 22 milhões frente ao nosso preço orçado. A nova sede da Assembleia terá área total construída de 44.528 metros quadrados, composto por 4 setores e 7 pavimentos. O projeto também é sustentável, com aproveitamento de águas de chuva e de ar-condicionado. O estacionamento externo terá capacidade para 938 vagas, além de poder receber até 6 ônibus. Atualmente precisamos de um espaço maior aí para abrigar aí com condições de trabalho e de conforto para receber a população, a sede que a gente está fazendo agora, né, num tamanho adequado. E essa edição do Repórter Assembleia fica por aqui. Continue com a programação da TV Alego. Acompanhe nossas publicações nas redes sociais e até a próxima edição.